Aí dois já ficou com o caralho, mas muito, tô muito bom, velho. Muito bom nessa porra, caralho. Porra, eu tô muito bom, velho. Porra, se fosse o T4 foi um lendário na conta, velho. Porra, se fosse lendário, eu tava na conta. Se fosse uma T4. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.